bolo de caneca. Tô aqui com o Sussu. Oi. Ana Luísa Riva, Cauã Ferreira. A gente vai precisar de Nescau, leite, manteiga, açúcar, farinha de trigo e uma caneca. E também ovo. Agora a gente vai tacar o ovo. Eu acho que ele vai dar muito certo. Enquanto isso... Mexe, mexe com as mãos. Mexe, mexe, mexe com os pés. Mexe, mexe, mexe a cabeça. Colocar no micro-ondas. Não. 1 minuto e meio. Colocar no avião. Já esquentando a Mara ali dentro. Te amo, não tô te esquentando não, Mari. Então parece que tá bem fofinho, ó. Tá bom? Ai, que bonitinho. Mara. Nas nossas mãos. Agora a gente vai dar pra diretora. Pra diretora e pra A vice-diretora e a coordenadora. coordenadora. Elas vão experimentar. Deixa claro que nem a gente experimentou, tá? Deixou, nós Nem veio a gente. especial pra ela. Foi sozinho, né? Ah. Chama a Ira. A colher. Não, o que você achou da aparência? Dá uma nota. Nota 8. Isso aí É a calda. Tá quente, cuidado. Tá bom. Vocês não me envenenaram, não. Não. Cadê a Lilian? Calma. Cadê a Lívia? Esse é o pique do baile. Como a gente é bem puxa-saco, a gente vai fazer um bolinho pra Mara também. Te amo, Mara. Mara, você é sensacional. Vamos lá levar pra Lívia. Bonito. Vocês querem, tia? Logicamente que eu quero. O que você achou? Aprovadíssimo. Parabéns, maravilhoso. Nota que você dá pro gosto. Tá 10, tá maravilhoso. Tá muito gostoso. Quero um só pra mim agora, hein? Pode parar, nós vamos fazer. Todo mundo pedindo. Maravilhoso, parabéns. Muito bom? Fofinho, uma delícia. Agora Tá fofinho? só pra mim. Tá bom. Beijo. Vai.